Começa agora, Diocast. Produção Pastoral da Comunicação da Diocese de São João da Boa Vista. Eu acho que no fundo assim a gente precisaria pensar no né? que mundo que a gente quer deixar para os nossos filhos, né? Que mundo que a gente quer deixar para as próximas gerações, né? É... O mundo mudou bem na nossa vez, né? Estamos aí é... um mundo de pandemia, talvez tentando sair de uma pandemia, né? É, isso mostra mesmo como é, não só nós, seres humanos, nos adaptamos a esse mundo, como o mundo também se modifica. Né? E a Pastoral da Ecologia também é, trata um pouco disso. Né? Eu queria que você tam também falasse para a gente isso, essa nova realidade de mundo, né? o que vai influenciar é, no ecossistema... Nas nossas relações, na adaptação do mundo e nós também em relação ao mundo. Né? O que nós podemos esperar assim? É lógico, você não é um vidente, né? Mas o que nós podemos esperar um pouco aí do futuro. Né? Olha. É, eu, eu acho que eu vou falar uma primeira parte como biólogo, tá? que sou para a gente poder entender isso. É, nós estamos passando por um processo grande de evolução. É, evolução. É, social evolução ecológica evolução biológica é, os micro-organismos sempre foram nossos predadores né? então ficar doente a gente percebe que um vírus que entrou pela nossa narina te deixa doente te deixa debilitado você não consegue produzir mais nada né? a ponto das vezes chegar a, a falecer por conta de um de, uma, de um vírus né? Sim. É, então Tendo essa ideia de que os, que os micro-organismos estão na natureza e eles fazem parte de um processo ecológico, né, porque eles têm ali a sua função biológica também, bactérias, fungos, vírus, parasitas, né, têm a sua função ecológica dentro do processo de degradação, de reconstrução da matéria orgânica, de decomposição, né, uh, eles se evoluem, eles evoluem com muito mais facilidade uh, do que nós. Então o tempo de evolução deles é muito rápido, tanto é que a gente observa aí as novas cepas de coronavírus é. surgindo né? e eu não quero ser pessimista, mas eu vou te falar como, como alguém que está que na universidade que leu muitas coisas. É, nós vamos passar por mais ondas de, de pandemias e de desafios ambientais nos próximos nas próximas décadas. E, então, essa visão de mundo que a gente precisa ter, né, a, a, o meio ambiente ele já, tá dando, nos, tá, no, já está nos dando sinais disso. Né, já está nos mostrando pequenas coisas no dia a dia uh, que precisam de atenção, que precisam de cuidado. Olha, isso aqui está acontecendo é. dessa forma, isso aqui está acontecendo dessa forma. Recentemente, como eu estava comentando com você antes. É, o que, que a gente viu agora em Ribeirão, no, um, no Mato Grosso, né? a, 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 aquela onda de poeira se levantando? Uhum. Esse fenômeno ambiental nunca aconteceu no Brasil. Né? E se aconteceu, aconteceu -se de uma forma muito mais leve. Né? E isso é processo é, que mostra áreas de desertificação. O solo está se levantando, o solo está se transformando ele não está sendo cuidado então se tirou vegetação se plantou alguma coisa ali não teve nenhum cuidado do de, manejo dessa terra para produzir né e esses fenômenos ambientais vão se alterando quer dizer a natureza por si só ela se reconstrói ela se recompõe né mas até que ponto nós temos essa essa força e essa capacidade de suportar tudo isso né é isso vai acabar uma grande parcela da população vai acabar sucumbindo a, a essas novas transformações então é, eu não quero mostrar para o nosso ouvinte aí que é uma ideia pessimista né mas é fazer com que ele reflita que a responsabilidade dele e a responsabilidade política da qual ele escolhe, é, tem muito a dizer sobre o nosso futuro no planeta. Então, se a gente não pensar em políticas públicas, se nós não uh, nos organizarmos socialmente para mudar os nossos hábitos, vai ficar muito difícil na sobrevivência no planeta. Termina aqui o Diocast, produzido pela Pastoral da Comunicação da Diocese de São João da Boa Vista. Até o nosso próximo encontro!